Ah, os eleitores, claro, eles têm toda a informação, tem no TRE e tem a Câmara. Bom, ou você acha que algum eleitor desse mundo se eleu? Você sabe que lá liquida vai? Você sabe que acaba com as organizações sociais? Você sabe isso? É uma opção, mas você sabia isso? Você sabia? Não. Certo. Esse é um tema da maior importância. Acabar ou não com as OES. O programa do Haddad não é só o Janassi, não. Acaba com as OES. E do Bolsonaro, acaba com a saúde. Serra! É super adequado. Porque você tem as irmãs Marcelinas, você tem a Santa Casa. É um modelo que está sendo usado mais flexível. Não é um modelo exclusivo. Certo? Exclusivo quase ficou do Luiz Maria. Ele chegou, fez uma lei para terceirizar tudo. Não é isso. Você tem os UBS, você tem as escolas, etc. Os parceiros dos UBS são fundamentais para flexibilizar e ampliar. Então, nós já contratamos muitos. Não tem aqui o nome do Alexandre aí. Ô, Serra, você vai ganhar, Serra, se Deus quiser.